Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas dos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Os mais conhecidos estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Deixou para trás a defesa. Ronaldo. O time conseguiu o contra-ataque. Zielinski. Procurou alguém ali na frente. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Voltou para correr. Vai sair o chute. Alba. Passou muito bem pelo alto. Vai marcar! Opa, foi uma falta claríssima. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Arremesso lateral. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Hoje eles estão jogando bastante pelas pontas. Sim, eu percebi isso também. Eles estão tentando abrir espaço no meio para poder tentar uma infiltração, uma bola longa entre as linhas, alguma coisa assim. Fabián Ruiz. Metida de bola ali para o companheiro. Aí ele... Ih, que lugar de perder a bola! Busquets. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Ele tem espaço para jogar. Vem a batida! Gol! Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e teve que passar a atacar e fizeram contra-golpe perfeito em belo gol. Caminho aberto, 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Ronaldo cruza. Tira dali a zaga. Lá vem a bomba. Gol! Incrível! Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Quando se faz um gol como esse, Milton, não importa se foi exatamente isso que ele quis fazer, se foi sem querer. Foi um golaço e tá valendo. Indefensável pro goleiro. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Ronaldo.
Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Tava uma muvuca enorme. É, ele chegou cometendo a falta. Alba tenta o lançamento. Fabián Ruiz. Lá vem o passe pelo alto. Pode a batida. Gol! Um gol para passar à frente de novo. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. Eles agora ganham por um gol. E ele recebe em boa posição na ponta. Olha lá, vem vindo pro... Chegou de cabeça! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Cruzamento na medida e ele acertou bem de cabeça. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Segue o jogo. Agora 2 gols de diferença. Hilton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time. Olha, ainda cabem mais gols. Tem bola pra isso. Ele fez a falta, o juiz está certo. Deixou o técnico numa situação difícil com essa expulsão. Ou ele derrubava o adversário ou deixava o cara chegar na frente do goleiro na cara do gol. Tinha escolha o zagueirão. Mertens! Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Opa, que presente pro adversário. Busquets. A metida de bola. Mertens, tá impedido. Jogou a bola lá pra frente. Tentou o lançamento. Que beleza. Errou. Lançou pra frente. A bola é pra ele. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Apita o árbitro. Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu de lado a lado. Né? Que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 2 gols de diferença no placar, 3-1. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Isso aí é falta e o juiz confirma.
Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil se alguma coisa boa nesse lance. Ele fez tudo certinho até a finalização, que não foi boa. Chegou na marcação e recuperou a bola. Chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Meus amigos, tentou o passe e o time retoma a posse de bola rapidinho. Jogou na frente para ver o que dá. Passou pela defesa, acertaram ele ali na área. Pênalti, tá marcada a penalidade máxima. Pegou a bola, assumiu a responsabilidade, porque se marcar, aumenta a vantagem nesta cobrança de pênalti. Gol! Com calma, para ampliar a vantagem. Ele mostrou muita calma na hora da cobrança. A bola foi no meio do gol. Será que ele quis fazer isso para tirar o goleiro do lado? Não sei, mas entrou. 3 gols para ele hoje. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. Já são 3 gols de vantagem. Recebe o Rodrigues. É falta nele. Está armado o contra-ataque. Insinha tentou a metida de bola. Eles já recuperaram a bola de novo. Ele mandou a bola para frente. Toque pelo alto. A batida! Gol! O time descontou, mas ainda falta muito. 2 gols de diferença. Um gol com muito estilo. Golaço. O craque é aquele que antevê o lance. Esse sabia tudo antes de a bola chegar. Belo gol. Não tinha jeito pro goleiro. Recomeça a partida agora com 2 gols de diferença. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Mertens vai mandar a bola direto para... Me pareceu falta ali, o juiz marcou. As faltas estão ficando cada vez mais duras. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Vamos ver se ele... Insigne. Por muito pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza ou o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Deu o bico nela, o goleiro. Busquets fez o lançamento para frente. Lançamento por entre a defesa.
a bola de qualquer maneira dali. Rodrigues vai tentar a batida. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. O goleirão mandou lá pra frente. Alba. Recebe Ronaldo. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Recebeu livre na ponta. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Alba. Bola enfiada entre a marcação. Ronaldo. Recebe Rodrigues. Foi direto pro gol. Linda defesa. Tem mais é que arriscar. O placar é péssimo mesmo. De repente o chute de longe entra e o jogo pode mudar, né? E o time consegue conter o avanço do adversário. Que perigo, essa foi por pouco. O Napoli colocou o sangue novo em campo. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. É uma torcida muito exigente. Para começo de temporada de conversa, tá muito bom o que ele fez hoje. Insigne. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Passe por cima. Meu Deus, os dois times estão apanhando da bola. Lançou pra frente. O jogo está parado, marcado o impedimento. Umtiti, a metida de bola pra frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Acabou. Fim do jogo.